Oi, pessoal, gravando para vocês o novo catálogo do Boticário, ciclo 10 de 2024. Ele vai de 1º de julho a 21 de julho, tem 20 dias esse ciclo 10, tá? De 1 a 21 de julho. A capa é os novos Coffee Addictive, tá? Addictive significa viciante, tá, gente? Então é café viciante, masculino e feminino. Coffee Addicts, tá? Eles vão estar promocionados 40 menos cada um, de 200 por 160. 40 menos cada um. O masculino, ele tem cardamomo, âmbar e café. Equilibra o frescor do cardamomo com o doçor viciante do âmbar e do café arábica. E o feminino tem frutas vermelhas, baunilha e café. Lógico, combina a sensualidade das frutas vermelhas com o dulçor irresistível da baunilha e café arábica. Então, os dois têm café arábica, tá? Só que o masculino tem o cardamomo e o âmbar. E o feminino, no lugar do cardamomo e do âmbar, tem as frutas vermelhas e a baunilha, tá? É um cheiro muito gostoso, viu? Os dois. Gostei bastante. Temos alguns kits, olha. Dos Dias dos Pais, olha, esse kit tá 62,80 menos, do Malbec, do The Blend, tá 82,90 menos, outro kit do Malbec, 110,60 menos, o Mini, 66,80 menos, a de 60,90 menos, Quasar Classic, 38,90 menos. Esse kit do Portinari tá R$ 60,80 de desconto. Do Ultra Blue, Malbec Ultra Blue, 82,90 menos. Do Arbo, 44,90 de desconto. Do Egeu Tradicional, 44,90 de desconto. Do Mengaube, 39,90 de desconto. Olha, um kit feminino no meio dos masculinos, gente. Kit do Florata Blue. Vem o shower gel, o hidratante e o perfume. Tá R$ 49,80 menos. O kit do Man, que vem a espuma de barbear mais o creme pós-barba, tá de R$ 102,80 por R$ 71,90. R$ 30,90 de desconto. Kit do Celebre, tá R$ 42,90 menos. Aqui umas caixinhas de presente. Aqui entramos na perfumaria, né? Os Coffee Addicts também terão os hidratantes. Ó, os hidratantes estarão de 60 por 48, 12 a menos, tá? O caminho olfativo da masculina é o oriental aromático e o caminho olfativo da feminina é o oriental frutal. Vamos ver o que vai estar na promoção. Quasar Fire de 160 por 112, dá 48 a menos. Ele tem o frescor potente das especiarias, como a pimenta e o gengibre, combinando com o fundo envolvente quente do âmbar. É um oriental especiado. O Azar Fire está na promoção, tá? Vocês viram que mudaram todos os frascos, né? Dos Quasar. Temos quantos atualmente, gente? Sete, né? Sete. Mudaram, né, os frascos. Agora temos o Classic, o Vision, o Blue, o Rush, o Ice, o Brave e o Fire. Mudaram os frascos. Olha, no ciclo 11, no próximo ciclo do Boticário, vai ter o lançamento desse novo Malbec, que vai chamar Malbec Icon, tá? Que é Malbec Icone. Eu vou experimentar aqui. Isso é muito bom. No ciclo 11, teremos um novo Malbec Icon. E quando tá, o Flame tá de 225 por 180. O Flame vai estar tá 45 a menos. É um amadeirado chipre, né? Que tem patchouli, vetiver, uvas nerelo, cultivadas nos pés do vulcão Etna. Esse Flame, ele foi lançado em 2020, na pandemia. Eu lembro, tá? Já faz 4 anos. Vai fazer 4 anos agora, acho que em setembro, do lançamento dele. Foi lançado em setembro. Agosto ou setembro de 2020, se não me engano. O Zaad tradicional vai estar na promoção e o Zaad Expedition. O tradicional de 300 por 271, né? R$ 30 a menos. É um amadeirado fresco e contemporâneo que reúne os melhores ingredientes do mundo da perfumaria. Almondo também e o Expedition, tá? Agora o Arctic, o Venturi.
E o Santon não estará na promoção, tá? O Mondo vai estar de 300 por 271. Mesma coisa do tradicional, ó. Mesma coisa do tradicional. O Mondo é um amadeirado aromático. E o tradicional é um amadeirado fresco. O Expedition é que nem o Mondo. É um amadeirado aromático, tá? O Expedition tem mais desconto, ó. De 310 por 248. O Expedition tá 62 a menos, tá? Essa espuma, ó, de barbear do Zad tá de 80 por 56, 24 a menos. Arbo intenso vai estar de 165 por 120, 45 a menos. E o refil de 130 por 92, tá? Só o Arbo Intenso que vai estar na promoção. O Connection vai estar de 115 por 72, 73 a menos, né? É um chipre amadeirado. Olha, quem é fã do Connection, mudaram os frascos de todos esses também, né? Dos Bot Collection, do Stileto, do Horizonte, do dos Portinares e do Connection. Mudaram os frascos. Olha aqui o Shower Gel do Dark Mind. De 58 por 45. E o aerosol do Paradise de 36 por 28. O Minimoto Sul vai estar de 180 por 150. É um amadeirado fresco. 30 a menos o Minimoto Sul. Insensatez de 145 por 101. 44 a menos. É um cítrico fresco. O Boris Spray do Stileto de 45 por 31, 14 a menos. Quasar Surf, ainda na embalagem antiga, né? É de 160 por 145, 15 a menos. E Quasar Grafite também, de 160 por 145, 15 a menos. EG, o Spice Vibe de 145 por 72, 73 a menos. É um fougère amadeirado, tem pimenta negra. Com toque amadeirado de baunilha defumada. Eu acho que dos. Ah, o Red também, ó. Spice Vibe tá na promoção. 73 a menos. O Red tá de 145 por 110. 35 a menos. É um Florental amadeirado. Olha, o Red vai estar na promoção também. Acho que só esses, né? Só, gente. Só o Red e o Spice Vibe, tá? Dos Egeus. É, só o Red com o Spice Vibe. O hidratante do Celebre Sua Força Feminino tá de 38 por 26, 12 a menos. O hidratante do Hair Code de 58 por 46, 12 a menos. O hidratante do Coffee Luck de 60 por 42, 18 a menos. O L'Eau de Lily de 200 por 165, 35 a menos. Os cremes acetinados Lilies de 130 por 110, dão 20 a menos. O hidratante do Fizz de Paradise está de 58 por 40, 18 a menos. O Flare Supreme de 200 por 165, olha, 35 a menos. O Flare Supreme, o Red de 150 por 120, 30 a menos. O hidratante do Flare Eclipse de 58 por 34, 24 a menos. O Shower Gel do Florata Blue de 35 por 24, 11 a menos. O aerosol do Florata Blue de 36 por 28. O body spray do Flores Secretas de 45 por 31, 14 a menos. O hidratante do Flores Secretas de 60 por 48, 12 a menos. O hidratante do Florata Gold de 60 por 36, 24 a menos. O Florata Love Flower de 150 por 90. Olha o Love Flower, 60 a menos. Muito boa a promoção do Love Flower. O Rose, 45 a menos, de 150 por 105. O Simple Love, de 150 por 120, 30 a menos. O hidratante do Florata Rosé, de 60 por 48, 12 a menos. Florata Romance de Verão, de 150 por 120, também 30 a menos. É um floral frutal com âmbar, pêssego e sândalo.
Glamour nada. O hidratante do Glamour Gold Glutta de 57 por 40. É, 17 a menos. Os cremes do Liss tá de 65 por 45. 20 a menos cada. O água fresca de 100ml de 145 por 72, olha, R$73 a menos. O Crazy Feelings de 145 por 101, 44 a menos. A caixa de sabonetes Watch Collection de 48 por 38, 10 a menos. Mas nunca tem o Crazy Feelings, eu fui pedir para uma cliente, não tem no estoque. Essa caixa de sabonetes nunca tem do Watch Collection no estoque. O hidratante do Linda Irresistível tá de 60 por 42, 18 a menos. Os caprichos, o Day or Night, tá de 140 por 98, 42 a menos. E os outros de 100 por 70, 30 a menos. Acordes Harmonia, de 205 por 143, tá 62 a menos. O Acordes Harmonia, o Acordes Aerosol, de 38 por 28. O creme do Acordes, de 60 por 42. O creme do Florata Blue, de 60 por 36. O Splash Dream Céu de Baunilha, de 100 por 70. Butch Baby, Dr. Butchica.